Pessoal, já tinha gravado esta merda, mas vou gravar de novo. Temos aqui um 340i, linha full inox. Tem que ser de novo que eu não gravei. Panela com bala dupla, pops and bangs, TIS 2, 4XX. Pronto, e é isso, pessoal. Espero que gostem. Até já. Então temos aqui a panela fechada. E agora vamos abrir o bicho. Vemos papo, amor! Que beldade! Pessoal, fiquem bem, espero que tenham gostado da demonstração. Vemos papo, amor!